defesa. É uma boa defesa do guarda-redes do Leixões. Sem dúvida alguma, Ricardo Moura. Defesa. Uma defesa monumental do guarda-redes do Desportivo de Chaves. É uma grande defesa do guarda-redes, o Ricardo Moura de Chaves. Defendeu Ricardo Moura. Não há um único jogador do emblema transmontano que não tenha ido cumprimentar o seu guarda-redes. E a defesa! Que bela intervenção agora de Ricardo Moura. Ah, e que grande defesa do guarda-redes Ricardo Moura! Com este grande momento do guarda-redes do Chaves negando